pessoal, terminando mais uma instalação aqui, mostrar alguns detalhes. A instalação aqui ficou bem nosso padrão mesmo, do jeito que a gente gosta de fazer. Lógico, tirando essa abençoada dessa parede aqui, né? Que tem mais ou menos a metade da espessura dela, que deu 47 centímetros, é um bloco de pedra. Um paralelepípedo, né? Então são duas paredes, então deu uma espessura de 47 centímetros. Foi um Deus nos acuda conseguir furar isso. Aqui está a condensadora. Pode observar aqui, ó, alguns casos como esse, por exemplo, essa máquina é quente e frio. Mas a água só vai sair por aqui, depois eles vão canalizar. Isso aqui é um cabo guia para energia elétrica depois, que vai passar lá para dentro. Eu gosto de jogar aqui, ó, que vem da evaporadora, dentro da condensadora aqui. E aqui ela vai sair aqui, tá? Então fica bem escondidinho. Lá de cá vocês podem ver que saiu esse metro. Pode ver aqui que o dreno aqui sai embaixo, com uma quedinha. Desce o conjuntinho fechadinho, juntinho, tudo alinhadinho. Então o dreno acompanha a linha. Tem gente que leva a linha para cima, o dreno para baixo, fica muito feio. Então põe tudo junto. Lá atrás faz a espiral, os 3 metros de linha, né? A espiral. Fica bem disfarçado. Tá o PP ali, ó. Bota ele alinhadinho, saindo ali, entrando na caixinha. Não fica feio, tá bem escondidinho. O dreno saindo, né? Como eu falei, eu coloquei a altura do suporte aqui já de propósito, de modo a acomodar já o dreno aqui. O dreno apoiar aqui. Vai jogar aqui atrás. Depois vai pingar aqui uma planta. Normalmente eu mando, às vezes a pessoa colocar uma corrente plástica em cima de um vaso de folha artificial ou algo assim. Eles dão um jeito aí. O vácuo aqui nosso já está 315. O que a gente vai fazer? Vamos fechar aqui. 40 minutos mais ou menos para atingir esse vácuo aqui, ou menos. Pronto, ele está estabilizando. Fechar tudo aqui. Nesse momento ele está medindo só a máquina, que não está medindo mangueira. Se eu quiser tirar essa mangueira aqui, não vai dar nada. Vai continuar medindo. Vou ligar aqui. Aí. Percebam que ele subiu na hora que eu fechei o registro, por conta de estar introduzindo o êmbolo do registro, né, o pino do registro lá dentro, e aí ele dá essa subidinha, mas permanece ali dentro do padrão, que é abaixo de 500 microns. Com certeza dentro de 10 minutos de teste ele não vai exceder. É isso aí. Esse furo aqui deu trabalho, o maior furo que eu já fiz na minha vida. Vamos ver como deu. 47 centímetros. Mais ou menos. O acabamento externo aqui, que é feito de pedra, 14 centímetros, 16 centímetros mais ou menos. Um paralelepípedo, a parede de paralelepípedo. Mas a nossa serra-copa aqui aguentou bem. Só a bateria da Makita ali, que já estava fraca, as duas, então, mas ela foi até a metade da pedra. Mas a serra-copa aqui não teve nem muito sinal de desgaste. Olha aí, teve que ir uma vez de cada lado para conseguir encontrar os furos. Beleza?